Olá, meus amigos e minhas amigas, sejam todos muito bem-vindos ao canal Tática Didática. Meu nome é André e vamos falar mais um jogo do Palmeiras. Hoje foi contra o Red Bull Bragantino, empate de 1 a 1, jogo em Bragança. As duas equipes com os times bastante modificados, né? Poupando, já que já estavam classificados em primeiro colocado do seu grupo. E vamos falar um pouco sobre como foi a partida aí, taticamente, como o Palmeiras se comportou, os aspectos positivos, os que negativos que não funcionaram tão bem. Então, vamos falar sobre a partida. Antes de começar, peço para você dar seu like para ajudar a fortalecer o nosso trabalho aqui no canal. É muito importante para a gente que você curta o vídeo, beleza? E se inscreve no canal, ative as notificações e comente o vídeo sobre o jogo, beleza? Vamos falar sobre a partida. Para começar, vamos falar aqui sobre a saída de jogo do Palmeiras, né? O Abel utilizou o Kusevich pela esquerda, o Jailson mais centralizado, atuando como um zagueiro, né? Como é o que ele deve ser utilizado nas quartas de final agora do Paulista, né? Porque não vai ter o Gomes nem o Kusevich. Então, e o Gomes mais pela direita, fazendo essa saída pelo lado direito. E o Breno, né, fazendo aberto bastante para a direita, fazendo essa ala aqui pelo lado. O Gabriel Menino jogando como volante, né? Quando saiu a escalação, a gente imaginou que talvez o Gabriel Menino jogasse como lateral, mas o Menino jogou como volante pelo meio de campo e o Breno Lopes bem aberto. Então, o Gomes fez essa saída pela direita. Quando o Palmeiras defendia, o Gomes jogava praticamente como um lateral, né? Porque o Breno não fechava essa primeira linha, né? O Breno ficava mais adiantado, então o Gomes jogava como um lateral, o Jailson como zagueiro pelo lado direito, o Kusevich zagueiro pela esquerda e o Jorge como lateral esquerdo. O Palmeiras fez uma jogada que já é característica, na marcação, né, feita pelo centroavante, que é a indução de saída de bola dos zagueiros adversários. Então, aqui você pode ver que o Navarro ele fecha essa linha de passe aqui do zagueiro pro goleiro e força o goleiro do Bragantino a sair com a bola, a carregar a bola e tentar fazer a saída de bola, né? Então, o Palmeiras conseguiu criar algumas chances assim, porque o zagueiro acaba errando o passe, acaba não conseguindo fazer com qualidade essa saída, e o Palmeiras recuperava a bola no meio de campo. Então, o Palmeiras recupera, o zagueiro toca errado, o Palmeiras recupera e já avança, ataca a área adversária, né? A bola chega com o Gabriel Menino aqui pelo lado direito, e a gente pode ver quatro jogadores do Palmeiras atacando a área e quase conseguindo fazer o gol, né? O Gabriel cruza aqui no segundo pau, o Gabriel Veron chega um pouco atrasado e não consegue finalizar para o gol. Então é algo que o Palmeiras também estava falhando um pouco, né, nos últimos jogos, não chegava com muitos jogadores na área. No jogo de hoje, até pela formação tática, né, com o Breno como ala, né, chegava bastante. Então chegava com o Navarro, o Veron, o Wesley e o Breno Lopes também. Aqui é o gol do Bragantino, né? Então tem algumas coisas que a gente pode falar aqui. Primeiro, é o mano a mano aqui, o Gomes com o atacante do Bragantino pelo lado esquerdo, praticamente no mano a mano. Eu, particularmente, não gosto do Gomes jogando como lateral direito. Todas as vezes que ele jogou assim pelo Palmeiras, ele teve muita dificuldade, porque ele não tem a velocidade necessária para jogar nessa função, especialmente se ele enfrentar atacantes rápidos, como era esse daqui do Bragantino, né, o Sorriso. Então o Gomes sente muita dificuldade. Outra falha que eu vejo aqui é na cobertura dele, né? Então a gente pode ver que tem muito espaço entre o zagueiro pela direita, que é o Jailson, e o Gomes. O Gabriel Menino não vai fechar tanto, né? A gente pode ver aqui a sequência da jogada, o Menino não fecha tanto. E na minha opinião, isso acontece, o Menino ele não fecha tanto aqui para ajudar o Gomes, porque ele tem esse marcador aqui, né, para tomar cuidado. Então ele não podia vir aqui fazer a cobertura do Gomes e deixar esse jogador do Bragantino livre. Talvez se o Jailson estivesse fechando um pouco mais aqui pelo meio, o Gabriel poderia ajudar nessa o Gomes e pressionar mais aqui, né, a finalização. A gente pode ver que o jogador do Bragantino ele finaliza com pouca pressão, né, com muita liberdade. Chuta o Lomba, dá rebote para o
para dentro da área. Acho que poderia ter feito melhor o Lomba, né? E o Elinho faz o gol e abre o placar para o Bragantino. O Palmeiras criou bastante chances, né? Não acho que foi uma partida ruim do Palmeiras. Teve algumas coisas interessantes. Aqui o Gabriel Menino, que na minha opinião fez um bom primeiro tempo, eu gostei do jogo do Gabriel. Acho que muita gente critica já por criticar ele, né? Então, ele atacando aqui as costas do adversário, ele vai ver o espaço, ele ataca. O Gomes faz um bom lançamento. Você pode ver que está o Gomes e o Breno aqui juntos, né? Na verdade, nem deveria estar os dois tão colados, mas acaba atraindo um pouco a posição do Breno, acaba atraindo o lateral aqui para marcar ele e abre um espaço. O Gabriel aproveita, cruza, e aí o Gabriel Verón da entrada da área, né? Dentro da área, no funil que a gente fala, né, que é onde sai a maioria dos gols, e o Palmeiras perde. O Gabriel Verón chuta em cima do zagueiro aqui do Bragantino. Um pouco antes, o Atuesta já tinha tido duas oportunidades também do mesmo lugar aqui, praticamente, né? Finalizou duas vezes aqui, as duas em cima do mesmo zagueiro. Então, mais uma vez, problemas de finalização do Palmeiras. E aí é o que eu falo, que não é tanto a questão do centroavante somente, né? Porque o Atuesta finalizou mal, o Verón finalizou mal, né? O Navarro também finalizou mal, a gente vai ver mais para frente. Então, não é só o centroavante, os outros jogadores, né? Os pontas, os meias do Palmeiras têm que finalizar melhor também. Acho que está todo mundo devendo aí, tanto do time reserva quanto do time titular também, porque isso é uma coisa, é o principal defeito do Palmeiras na temporada: problemas de finalização. O time cria, cria, cria e não consegue fazer gol. O Palmeiras só está fazendo gol de bola parada, pênalti, escanteios, e isso é uma preocupação para o restante da temporada. O Palmeiras precisa evoluir nas suas finalizações. Ali no meio para metade do segundo tempo, o Abel coloca o Deyverson em campo, né? Faz algumas outras alterações, coloca o Garcia, que é o lateral direito da base, no lugar do Menino. Aí o Jailson vai para o meio e o Gomes volta para ser zagueiro, né? Mas a principal aqui, a entrada é do Deyverson, para o Palmeiras utilizar esses lançamentos pelo alto, né? Então, para jogada de casquinha, né? Então, o Deyverson, num dos primeiros lances dele, ele consegue ganhar de cabeça. A bola sobra para o Wesley, aqui no mano a mano, o Wesley com o zagueiro e o Navarro com outro zagueiro. O Navarro lê bem a jogada para atacar aqui esse espaço. O Wesley faz o um bom passe, mas é mais uma vez má finalização. O Navarro finaliza muito mal. Talvez sentindo um pouco a pressão, né? De não estar tá chegando o Palmeiras, não ter conseguido fazer seu gol. Ele é um jogador que se movimenta até que bem, ele tem uma boa leitura. Se dedica, né? Mas nos momentos de finalização ele está deixando muito a desejar. Está tendo algumas oportunidades e não está conseguindo finalizar com qualidade. Então é algo que o Palmeiras precisa se preocupar aí para o restante da temporada. E os jogadores precisam evoluir, né? A comissão técnica tem que fazer esse trabalho, já deve fazer, obviamente, mas tem que tentar focar nisso para tentar evoluir, porque os erros são muito claros, né? Palmeiras erra demais, demais, né? Pela campanha que o Palmeiras está fazendo de rendimento, né? Acho que de 12 jogos, venceu 9, empatou 3. De longe, a melhor campanha da temporada do Paulista. E o ataque, os números do ataque não acompanham isso. Palmeiras, não lembro agora qual que é, mas o Palmeiras está longe de ser do melhor ataque, né? Então, o Palmeiras ganha muito de 1 a 0, faz um gol por jogo, então é algo que o Abel precisa melhorar na sua equipe. O ataque de espaço nas costas do lateral, né? Com o Garcia, que entrou muito bem, lateral da base, como eu falei, fez uma excelente Copa São Paulo. Aqui teve um vídeo que eu falei da Copa São Paulo, de quem poderia subir. E o Garcia é um desses jogadores, fez uma ótima Copa São Paulo e entrou muito bem hoje, né? Eu acho que ele já poderia ter começado desde o início, né? Eu entendo o Abel ter feito o teste do Gomes pelo lado direito como lateral, mas o Gomes já tinha mostrado em diversas outras vezes que não é a posição dele, né? Então acho que o Garcia já poderia ter ganho essa oportunidade ali. No pouco tempo que ele teve, foi muito bem, conseguiu criar uma ótima oportunidade aqui nas costas do lateral, ganhou a jogada aqui, antes se antecipou ao jogador do Bragantino e fez um ótimo cruzamento, leu bem a jogada, né? Conseguiu cruzar bem. Gabriel Silva, que entrou no lugar do Wesley, chega aqui para finalizar.
mais finaliza de esquerda, um pouco desequilibrado e acaba perdendo chance. Então, mais uma vez, problemas de finalização do Palmeiras, algo recorrente, né? Então, muitos problemas. Vou separar algumas estatísticas aqui para a gente ver como o Palmeiras criou, né? A gente pode ver finalizações, 17 finalizações do Palmeiras, somente 3 no gol. Isso é muito ruim. É um aproveitamento muito baixo, 9 finalizações para fora, 5 chutes travados. Então, só o zagueiro do Bragantino, não lembro qual, ele travou 3 chutes. Né? O Palmeiras chutou 3 vezes em cima dele, da entrada da área, né? Duas para Tuesta e uma com o Verón, que eu mostrei aqui. A gente pode ver que o Bragantino não teve grandes chances. Né? Ó, zero grandes oportunidades, zero grandes chances perdidas, não teve contra-ataque. Então, eu acho que o Palmeiras fez um bom jogo de maneira geral, conseguiu criar, marcou bem a equipe do Bragantino dentro do possível. Era um jogo fora de casa, o Bragantino estava invicto fora de casa, na sua casa, né? E embora o Bragantino também tivesse com a equipe reserva, é uma equipe muito bem organizada, né? Então, eu acho que o Palmeiras fez um bom jogo, controlou bem a partida. Poderia ter saído com a vitória, teve tudo para sair com a vitória, mas esbarrou nos problemas de finalização, que é o que vem atrapalhando a equipe nessa temporada. É a única questão que eu vejo que o Palmeiras vem deixando a desejar, né? De resto, todos os outros de postura tática, de entendimento do jogo, de concentração, a equipe está jogando bem, está bem posicionada, bem organizada, sabe como criar as oportunidades, ataca bem o espaço, então, mas está falhando no último passe, ou hoje, na verdade, não foi nem o último passe, hoje foi a finalização mesmo, errou demais. Isso é algo que o Abel deve trabalhar. Beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like aí, curta aqui o nosso vídeo para me ajudar, nos ajudar o canal. Se inscreva no canal, ative as notificações, tem muito conteúdo bacana de diversos times, análises táticas e técnicas. E é isso aí. Um forte abraço a todos e até a próxima.